Primeira coisa, você sai de madrugada querendo burlar a regra. Segunda coisa, você vende uma caixa por 10 reais. Mano, e agora você compra seguidor? Eu fico pensando onde é que você vai chegar desse jeito, velho. E aí? Suave? Tudo bem? Ligação? Não, é algo. De boa? A meta é ter no quarto uma dessas, uma Ferrari, uma Lamborghini. Faz a dancinha da prosperidade aí. Hã? A dancinha da prosperidade. Não, essa dancinha. Peraí, vou colocar uma música aqui, quer ver? Não, coloca uma eletrônica. Vou botar uma música no copyright aqui, vai. Você tem namorada? Eu espero que eu tenha depois que ela ver isso aqui. Sendo desse jeito aí, não parece não, né? Ah, tem duas pulseiras? Essa daqui é pra prender a juba. Essa aqui é pra representar que eu pago o preço. Como é que tá a expectativa de vocês pra essa primeira semana? Essa semana é, vocês sabem, é a última semana, né? É a última semana. Feliz porque a gente chegou nas finais, isso aqui é tipo Copa do Mundo, né? Então a gente... Caraca, isso aqui é emocionante, tipo, chegamos nas finais. Você vê o povo de casa te apoiando, sua família te apoiando, falando, tô orgulhosa de você, você já é campeão. É o que anima, você vê sua família falando, você vê sua avó falando. Sinto falta da minha mãe, do meu pai, da minha irmã, sinto bastante falta deles e da minha namorada também. Mas tipo, eles super me apoiam, entendeu? Pra eles, se eu ficar 6 meses aqui, 1 ano, 2 anos, tipo, vai. Acho porque eles sabem. Na verdade, eu acho que é o que eles querem, né? Tipo, Tarzan, a gente queria que você vencesse tudo pra você nunca mais voltar. O Fernando também, hoje ele me mandou uma mensagem falando, não, você tem que ganhar, você tem que ser uma Ferrari ali sem freio, e eu tenho certeza que a minha mulher vai conseguir, tô te dando força, quero que... Então essas palavras, e até do pessoal que não conhece a gente, dando todo apoio, nossa, isso é muito gratificante. Então, o coração tá... Sim, então... A gente que tá pedindo mentoria. Os caras que saiu, tô nessa pira de mentoria. Eu já tenho nosso mentor, né? O mentor tá do lado aqui, mas eu não tô no nível dele nunca de dar mentoria. Eu, igual eu falei ontem, eu nem sou Zé Ruela, eu sou Ruela do Zé. O que que eu vou ensinar? Eu penso assim, ó. Toda vez que você for comprar uma mentoria de alguém, pensa que aquela pessoa que vai te dar uma mentoria, ela é capaz de te fazer chegar no máximo até onde ela chegou. Tem como passar daquele nível? Não faz sentido. Assim, é uma barreira, né? É, eu vou pagar uma mentoria de alguém. Onde essa pessoa chegou? Que resultado ela teve? 1.000 na internet. Você vai fazer o quê? Vai fazer 15 mil? Vai, eu vou te ensinar a fazer 10 mil. Mas vai, entendeu? A maior mentoria tá lá no canal do Thiago Fonseca, tem 78 episódios. Só você se inscrever lá e vai assistindo. Que você... E essa tá de graça ainda, porque a moeda mais cara é o conhecimento. O influencer lá, tipo, ele não fez de graça porque senão ninguém ia valorizar. Por isso que tá sendo cobrado. Só o fato de você tá lá já mostra que você tá pagando o preço. Não só no valor, como também, né? Vou até levantar. Ele levantou a bola, sem saber ele levantou a bola. Dia 17, o que que tem dia 17? O maior evento de influencer do país. O maior evento de influência do Brasil. E por ter o maior evento de influência do Brasil, a gente decidiu lançar o Desafio Influência. Vocês vão ter a oportunidade de vender como afiliado influência também. E eu vou dar 100%? Não, eu vou levar prejuízo. Eu já tô levando prejuízo no evento porque não paga o custo de ingresso, né? Mas eu quero dar a oportunidade de vocês terem mais um produto pra ajudar vocês a baterem a meta, entendeu? Vocês vão poder vender o Influência. Tem 3 ingressos. Tem o VIP, tem o duplo, que a pessoa pode levar o acompanhante, e tem o online. Vocês vão poder vender o online e o duplo. O VIP não, porque daí... O VIP, aí, entendeu? Não, o VIP não. Achei que era só um. Tem 3 tipos? Tem 3 tipos de ingresso. O cara pode assistir de casa. Então, imagina, o cara poder assistir com a família inteira, botar no telão do bar, sei lá, né? Botar lá o evento e... Copa do Mundo, né? Vão ter várias premiações. Então, o cara que vender 10 ingressos vai ter um prêmio. O cara que vender 20 ingressos vai ter um prêmio. Eu vou estender pra todo mundo que tá em casa. A gente criou uma... Essa página não tá pronta ainda, porque essa ideia me veio hoje de manhã. Eu tava aqui, eu falei, caramba, qual que vai ser a premiação, né? Você quer saber quais vão ser as premiações? Entra aí nessa página, porque até esse vídeo ser lançado já tá todos os prêmios colocados lá. A galera de casa vai poder revender também. Então nessa página vai ter um botão embaixo pra galera poder se filiar. Basicamente esse é o desafio. Os caras que mais venderem vão ter um assento privilegiado. Você vai ter um assento exatamente igual ao do VIP, foda. E você vai poder ser embaixador de influência. Então você vai chegar com uma... Você vai ter credencial de embaixador, você vai ter ingresso de embaixador, você vai ter área VIP de embaixador. Tipo assim, você vai ser fodão no evento, entendeu? Mas pros que mais tiverem resultado. Sim. Por que que eu fiz isso? Porque o nome do evento é o quê? É influência. Quanto mais influência você tem, mais poder de influenciar outras pessoas você tem. Será que você tem a capacidade de influenciar outras pessoas a adquirirem esse conhecimento foda que a gente vai oferecer lá? Agora a gente vai testar o poder de influência de vocês. Então quem tiver mais influência, naturalmente vai fazer mais vendas do influência, entendeu? E como é um evento que tá um ingresso muito em conta, não vai ser uma coisa difícil de ser feito, entendeu? Nossa, chega, não vou
vou mais vender Dev Imune, tá? Agora eu vou lotar esse influencer aí. Vai melhor até aumentar os metros quadrados lá. Cara, mas a gente concorre com a todo galera mundo de casa ou todo só? Mundo, não, todo mundo. Ah, porque, mano, segurizinho. Continua firme. A gente concorre com a galera de casa. Eu divulguei o Instagram de algum de vocês até agora? Não. O Tarzan, ele tá pior que muito cara de casa. Quanto seguidor? Quanto aí a confiança? Quanto novidade que chegou no seu perfil aí? Gente, tô passando aqui rapidinho só pra te falar que acabou de sair vídeo novo no canal Mundo Money. É nada mais e nada menos que a parte 2 desse vídeo. Quando acabar esse vídeo aqui, já vai lá pro canal da Mundo Money e acompanhe lá nossas dicas, o que tá acontecendo com a gente, nossa rotina, conteúdos, o que a gente tá aprendendo, a gente vai mostrar pra vocês. Então, gente, fica até o final e depois vai pro parte 2 desse vídeo, tá bom? No meu perfil, como assim? Ué, você tava com 300 seguidores? Ah, eu não te contei, eu esqueci. É porque ontem a cabeça tava muito... Mas compraram seguidores pra mim. Eu tava com 352 seguidores, aí eu acordei... Eu não contei isso pra você? Por que você acha que compraram seguidor pra você? Ele apareceu com 2 mil. Do nada, eu acordei, várias mensagens da minha namorada dela. Amor, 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 olha o seu Instagram, olha o seu Instagram. Tá, mas teve algum vídeo que viralizou ou não? Não, tem só aquele lá de 4 mil e pouquinho. Não, Thiago, é Mohamed, não sei o que. Aí eu fui lá e falei, eu sei como achar quando comprou. Eu fui lá e falei, meu seguro, eu coloquei you. Apareceu vários, eu coloquei, vamos colocar um Mohamed aqui. Nossa, apareceu quase o príncipe da Pérsia lá. Foi o mais engraçado que eu fui conversar com ele, né? Tava eu e ele. É coisa do Thiago, é coisa do Thiago. Eu não vou comprar seguidor pra alguém. Mas você pensa, eu falei, será que o Thiago fez alguma coisa aqui? Ele não, mas nem vai fazer isso. Ele é totalmente contra. Eu também sou contra isso aqui, não faz sentido. Falei, não, mas deve como ter sido. Você compra seguidor pra alguém? É só colocar o não, arroba é só colocar do não, sim, mas por que alguém compraria seguidor pra você? Thiago, pra ganhar esse negócio no canal, certeza. Ou a pessoa comprou pra querer me ferrar, aquela pessoa, pô, vai aumentar a autoridade do Tarzan, né? Ou ela comprou pra me ferrar, porque nem dá. Pessoal, ó, o Tarzan, nesse dado, ele tinha 300 seguidores, agora ele tem incríveis 2 mil e 1.700 não falam a língua dele. Não, 2.300, Thiago. Ele tem 2.300. Ou seja, dá pra ver que foi comprado, meu, que ele tinha 300, tem 2 mil a mais. Compraram 2 mil Mohameds pro Tarzan que não vão comprar o Influência. Então, o Influência não é sobre quantos seguidores você tem. Nossa, até o vídeo, até o título. Se você continuar comprando seguidor, Tarzan, eu não sei onde você vai parar. Pronto, já deu o corte do vídeo. Não. Vou fazer o cara de bravo aqui, ó. O cara fala, caralho, isso vai acontecer. Aí ele vai assistir o vídeo, entendeu? Você vende uma caixa por 10 reais. Ah, cara. Não, vai! Eu não tô conseguindo! Boa, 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 boa. Eu tenho que ver se eu vou com essa rir, velho. Tá chorando, viado? Tá chorando, mano? Eu tô tentando. Tá, vamos lá, ó. Cara, é difícil fazer esse bagulho. Como é que você consegue toda vez, hein, Tarzan? Passa pra nós o hack. Consegue, Tarzan. Primeira coisa, você sai de madrugada querendo burlar a regra. Segunda coisa, você vende uma caixa por 10 reais. Mano, e agora você compra seguidor? Eu fico pensando onde é que você vai chegar desse jeito, velho. Vai prender. A gente sabe que a dos seguidores não foi culpa tua. O fato de você ter comprado seguidores, não vai. Esse é o negócio, não adianta você se iludir, velho. Não adianta você ter 1 milhão e 400 mil seguidores. Se for tudo comprado, você não vai ter resultado, entendeu? Agora é o teste de influência na prática. Vamos ver quem tem mais influência, quem consegue vender mais, entendeu? E vão ter as premiações. Então agora os senhores têm mais um produto pra poder vender, pra ajudar vocês a baterem a meta. Vocês podem chegar mais rápido nos 5 mil. E ainda concorre ao nosso desafio influência. Ainda vão ser embaixadores, os que venderem mais vão ser embaixador, vai ter sendo privilegiado, vai ter uma experiência VIP no Influencer, vai ser muito foda e você de casa também pode participar. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você poder se afiliar ao evento Influencer e mostrar que você tem influência e poder concorrer a todas essas paradas aí. Não é nem concorrer, né? Uma vez que você bate essas metas, você já tem alguns prêmios que você vai ganhar e os maiores, os melhores, vão ter uma premiação mais foda ainda. Tá, e qual que é o resultado das vendas até agora? Quantas vendas você fez a mais? Uma das Zeplex eu tenho venda marcada. O pessoal vai... R$40 a mais até agora. Então você tá com 800, 2000 e... Tá com 2.828? É, eu tô com 2.828. E você? Fiz R$160 a mais. Vendi duas caixas de Leve Imune por 80 pra Maranhão. Maranhão? Maranhão, meu tio mora lá. Aí ele comprou as duas caixas. Ele, tá vendendo pra parente? Não quer dizer que eu tô vendendo pra parente. Ele viu os vídeos, aí ele viu que eu tô vendendo, aí ele mandou mensagem, daí ele comprou duas caixas. Resumindo, ele vendeu pra parente. Ele vendeu pro tio dele. Você tá vendendo pra parente também? Como é que é? Vendi pra ninguém, né, parente, Thiago? Porra, aí agora eu fiquei preocupado, hein? Quantas caixas pra parente você já vendeu? Só essas duas. E você, Tarzan? Ninguém. Você já enviou essas caixas? Não. Eu não envio. Devolve.
Com certeza, com certeza. Se a gente começa a vender pra parente, a regra do negócio vai pro saco. Imagina o marido da Nath... Ah, e o marido da Nath fala, ah, eu vi um vídeo dela lá, me simpatizei com você, menina, meu marido. Tipo, ele vai e compra R$1.000 dela. É um comprando seguidor, não, é outro vendendo pra parente, eu tô pensando se isso aqui vai parar. Pessoal, agora a pergunta que não quer calar. Vocês acham que compraram seguidor pro Tarzan ou vocês acham que ele comprou seguidor? A questão é a seguinte, baseado no pouco dinheiro que você tá ganhando, você seria muito burro de comprar seguidor. É melhor você gastar dinheiro com outra coisa, né? Comida, Cup Nudos. Que não fala só isso. De árabe. Eu compraram pra ele, porque a reação dele foi muito engraçada. Ele compraram pra ele. Não filmamos porque, tipo, foi do nada. Vocês estão mais leve, né? Você tá sentindo os caras diferente? Não, os caras tão leve assim, ó. Parece que tão naquele programa, né? De férias com ex, né? Tipo... Eu tô nem em perfume. Ninguém mais tá em perfume? Não, eu tô em perfume. Aqui. É claro que eu quero ser o melhor. Mas de mim mesmo. Eu tô esperando todos vocês fazerem esse comentário, porque eu vou ficar extremamente feliz. Não. De não precisar dar o iPhone pra vocês. Eu sou mais necessitado, porque esse celular aqui tem que ficar o tempo todo em cima da beliche ali. Eu só saio daquele quarto ali pra vir pegar alguma coisa, descer no mercado, mas fico o tempo todo ali. Ainda bem que o Wi-Fi chega um pouquinho ali. E tem hora que a tela dele começa a piscar e fica parecendo uma balada, uma rave. Não é porque eu não tô nem aí pro iPhone, eu tô falando que eu claro que eu quero ganhar, quero, mas o meu maior pensamento é continuar na série, porque a série que vai vir, tá vindo pesada. Sabe que dia que estreia, não? Sei, dia 11, meio-dia, no canal do Thiago Fonseca. 11 de setembro, que foi o mesmo dia que aconteceu uma tragédia, né? Foi pai. Uma desgraça. O cara falar, tipo... Não, ele não fez uma transição. Ele falou, o mesmo dia que aconteceu uma tragédia. Acabou. Não, mas a tragédia que destruiu vários negócios. Porém, no dia 11 vai estar construindo e crescendo vários negócios. Então você que quer pegar e crescer mais seu negócio, quer alavancar seus resultados em 5, 10 vezes, 15 vezes, assim como o Thiago não, já tem... Aí, calma aí, não é isso aí não. 15 vezes, ficar milionário, ganhar um dinheiro que você nunca ganhou na sua vida, sair de lá com o bolso cheio de dinheiro, você ganha 10 mil, vai ganhar 100. Você ganha não sei o que, tem 1.000 seguidores, vai que você é que nem o Tarzan. Mas o poder da internet pode fazer ele fazer isso. Com certeza, com certeza. Fechou, vou embora. Já dei a notícia pra vocês. Desafio Influência começa a partir de agora. Vai dar pra vender pra caramba, hein? Vai, nossa, esquece o Live Money. Só na igreja que você frequenta lá, já dá pra vender pro todos os irmãos. Fala, ó, olha, irmãos, vamos botar aqui na tela da igreja aqui. QR Code. QR Code na tela do próximo culto. Vamos ver quem tem mais influência aí. Desafio valendo. Vamos ver a galera de casa. É isso, vamos pra cima que o tupé é nosso.